É isso aí, já voltamos diretamente do Expo Center Norte, na quarta edição da Paving, que está muito legal. Essa palestra foi sensacional, esse painel. É importantíssimo para você aí que está em casa, né, para as pessoas conectadas ao setor de infraestrutura, conhecer o que está acontecendo de mais atual, tanto na parte de inovação tecnológica, que muito se viu por aqui, como também na parte dos projetos, das políticas públicas em todas as esferas, e é isso que é legal da Paving, a gente vê essa interconexão o tempo inteiro, né? Da esfera municipal, da esfera estadual, da esfera federal, as autoridades do setor, as esferas do setor, as diversas associações, os painéis, é muito bacana perceber o envolvimento desses líderes que fazem mover o setor. Então, esse é o DNA da Paving, né? Esse alinhamento, e a gente vê as pessoas fazendo esse relacionamento que impulsiona os negócios e impulsiona os projetos, principalmente, que é o que vai levar o Brasil para frente. E é nessa mesma vibe, nessa mesma intenção de políticas públicas, que agora representando o ministro Rogério Marinho e o Ministério do Desenvolvimento Regional, que nós vamos receber para falar sobre o papel das políticas públicas no desenvolvimento regional, o secretário executivo do Ministério do Desenvolvimento Regional, o senhor Daniel Ferreira, que vai entrar com a gente agora conectando via link remoto. Olá, Daniel. Boa tarde, tudo bem? Me ouve bem? Boa tarde, estou ouvindo sim. Perfeito, Daniel. Primeiramente, bem-vindo à quarta edição da Paving. É uma honra recebê-lo aqui. Como a gente estava mencionando, é importantíssimo ver as pessoas mais competentes trabalhando na esfera pública, trabalhando nos ministérios, trabalhando nas secretarias e com rédea curta em cima dos números, em cima dos projetos, para que eles de fato aconteçam e não fiquem na esfera política. Então, quando a gente vê que isso está acontecendo, é uma coisa que motiva bastante a gente como cidadão, como profissional do setor. Desejo a você uma ótima palestra. O senhor vai ter um PowerPoint para explanar, certo? Correto? Confere? Sim, o pessoal vai compartilhar. Já está na minha tela aqui, acho que o pessoal vai compartilhar. Perfeito. Com vocês. Perfeito. Então, eu vou desejar para o senhor uma ótima palestra. E depois, ao final, a gente traz algumas perguntas também e a gente faz Excelente. Esse fechamento. Obrigado. Até já. Combinado. A apresentação está na tela já? Sim. Está ótimo. Bom, primeiro agradecer o convite, em nome aqui do ministro Rogério Marinho, já me desculpar pela minha presença remota, acabou que a data coincidiu com um conjunto de entregas de empreendimentos aí que o ministro está fazendo, ele está 10 dias fora de Brasília, e quando ele se ausenta de Brasília eu não posso me ausentar, né? Então eu tenho que ficar aqui cumprindo a agenda. Eu agradeço a compreensão aí e a possibilidade da gente participar de forma remota. Eu vou tentar fazer de uma forma que fique o mais próximo possível aí. Então, é sempre um prazer para mim representar o Ministério e o Ministro. Eu sou servidor efetivo aqui, concursado da pasta, já trabalho aqui no antecessor do Ministério do Desenvolvimento Regional há mais de 10 anos. O ministro Rogério Marinho entendeu por bem me alçar a posição de secretário executivo aqui da pasta. Então, para mim, eu sinto que eu represento toda a área técnica aqui da pasta quando eu falo. A minha apresentação Tem bastante slides, mas eu vou tentar ser objetivo para não tomar o tempo da conversa, que eu acho que é mais produtivo. E ela tenta sintetizar porque eu fiz alguns cortes aqui de políticas setoriais que a gente tem para não tomar muito tempo, mas ela tenta sintetizar o que a gente faz de mais relevante aqui no Ministério e quais são as oportunidades que a gente enxerga aí para investimentos privados aí em infraestrutura. Então, eu vou tentar mostrar isso de forma resumida aqui para vocês. Então, as missões da pasta, né? O Ministério do Desenvolvimento Regional, ele surge da fusão dos extintos Ministérios das Cidades, né? Que agrega a Política Nacional de Desenvolvimento Urbano, né? A grande Política de Desenvolvimento Urbano e as setoriais de Habitação, Saneamento e Mobilidade, com o Ministério da Integração Nacional, que, sob o guarda-chuva da Política Nacional de Desenvolvimento Regional, tem a política de defesa civil, a política de segurança e infraestrutura hídrica, e as políticas de fomento a atividades produtivas, né? A gente tenta desenvolver ações para fomentar e dar assistência técnica para pequenos produtores darem mais eficiência e melhorarem seus negócios, né? Para gerar
emprego desde das maiores obras de infraestrutura até o menor produtor rural, a gente tenta atender de forma diversificada aqui. Então, as nossas missões, ousadas missões, né, são combater o déficit habitacional brasileiro, promover a melhoria na mobilidade e infraestrutura das cidades, estimular os arranjos produtivos locais, levar água em quantidade e qualidade, principalmente para as regiões mais necessitadas, né, o norte de Minas Gerais e o nordeste setentrional, reduzir as desigualdades regionais. A gente sabe que o Brasil é um país desigual ainda, e universalizar o saneamento, né, já na toada do novo marco regulatório que foi aprovado no ano passado, até 2033, para que 99% da população tenha acesso à água potável e 90% a tratamento de esgoto. Então, são missões e metas que a gente tem, que são bem, bem ousadas, e a gente se propõe a fazer isso da melhor forma possível no momento de escassez orçamentária, que a gente tem que dar eficiência para o gasto público. Então, como eu já disse, a gente faz habitação, saneamento, segurança hídrica, mobilidade, desenvolvimento regional e produtivo e prevenção a desastres na defesa civil, né? A gente coloca muito prevenção de desastres, porque quando se fala em defesa civil, você lembra muito das ações de resposta e reconstrução que a gente faz quando tem uma calamidade, né? Então, a gente também tem um trabalho de prevenção, de fomentar a contenção de encostas, né? De fazer com que os efeitos das chuvas, principalmente aqui no Brasil, sejam a cada ano menores. Aqui tem as entidades vinculadas, né, ao Ministério, né, além da administração direta aqui, e as nossas secretarias nacionais, a gente tem a Companhia de Desenvolvimento dos Vales do São Francisco e Parnaíba, o Departamento Nacional de Obras contra Secas, a SUDENE, Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste, Superintendência de Desenvolvimento do Amazonas, do Centro-Oeste, a Companhia Brasileira de Trens Urbanos e a Trensurb, que estão em processo de desestatização. Acho sempre importante dizer que o governo tem uma intenção de passar a iniciativa privada aquilo que, ao nosso ver, originariamente já deveria ser da iniciativa privada. Então, a gente está com um processo de desestatização aí da CBTU e da Trensurb, fazendo estudos com o BNDES para verificar a melhor forma de fazer a desestatização, e a Agência Nacional de Água e Saneamento Básico, que faz a regulação aí de todo o setor. Então, o Ministério é um ministério, talvez o único ministério que chega a 100% dos municípios do Brasil, né? Hoje, a nossa carteira de obras é de mais de 27 mil contratos, não em todos os municípios, mas as ações do Ministério já chegaram em 100% dos municípios do Brasil. Acho que isso é sempre importante dizer, né? Tem ações que permitem pulverização em escala nacional. Então, os investimentos, né, a carteira contratada, esses 27 mil contratos, aí, eles somam 173,6 bilhões de reais entre recursos do Orçamento Geral da União, do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, né, que são recursos de financiamento, e do Banco Nacional de Desenvolvimento Social, principalmente o FAT, recursos do Fundo de Amparo ao Trabalhador na área de saneamento. E 32,1 bilhões de reais de contrapartida dos entes públicos, né? Ao acessarem o nosso recurso, os entes públicos, eles têm uma obrigação de também oferecer contrapartida e executar parte dos contratos com recurso próprio. Então, tem diversos tipos de instrumento, né, que estão detalhados na direita. Eu acho que não vem ao caso entrar no detalhe de todos, mas a fusão do Ministério da Integração e do Ministério das Cidades trouxe aqui para dentro uma quantidade de modelos operacionais completamente distintos entre si. Então, é um desafio muito grande para a gente fazer a gestão disso em nível nacional. Como eu falei no começo, o Brasil é um país desigual, né? Então, a gente vê que as regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste somam aí 27 mais 8, 35, 35 mais 9, 44% da população brasileira e tem uma participação bem menor no PIB, né? Então, o PIB do Brasil, a participação tem a maior participação das regiões Sul e Sudeste. Isso não é à toa, né? Isso é um processo histórico que aconteceu no país, e a gente tem, quando a gente funde, né, o Ministério da Integração Nacional com o Ministério das Cidades e cria o desenvolvimento regional, a gente tem a missão de levar para as nossas políticas essa mentalidade, né? É uma mentalidade que não deveria ser só uma mentalidade, porque ela é princípio fundamental da República Federativa do Brasil, como reza o artigo 3º da Constituição da República, e como diz lá no artigo 170, ela é princípio geral da atividade econômica, né? Então, reduzir desigualdades sociais e regionais é princípio geral da atividade econômica sob a ótica da Constituição. Então, a gente tem que olhar ainda de uma forma desigual
para as regiões que são desiguais, para que elas possam ser iguais. Então, a orientação do ministro aqui para a gente é da gente trabalhar, independente de quando a obra foi contratada, de que governo a contratou, a orientação dele é para que a gente sempre faça o máximo que a gente possa e priorize as obras que já estão em andamento. Então, antes de começar qualquer obra nova aqui, a gente olha para aquelas que estão em andamento e verifica se a gente tem condições, se a gente tem recurso para pagar, e a gente tenta manter os pagamentos todos em dia aqui para que a gente diminua as históricas paralisações de obras que tinham aqui na pasta. Então, a gente também tem ações estruturantes para promover as condições básicas para o desenvolvimento das regiões, eu vou explicar um pouco melhor nos próximos slides, parcerias com o setor privado e inovação, né? A gente está tentando trazer novas abordagens para a solução de problema. Eu acho que todo mundo que é do mercado, todo mundo que lida com investimento, acompanha as discussões que se faz sobre o orçamento público. Então, não é segredo para ninguém que é um momento que o momento macroeconômico do país ele acarreta uma escassez de recurso orçamentário. Então, a gente está tentando diversificar nossa carteira, encontrar novas formas de abordar o investimento em políticas tão importantes para que a gente não, nesse momento, a gente não tenha ações esterilizadas nas políticas do Ministério que devem atender as populações mais carentes. Aí nos próximos eu vou resumir um pouco do que a gente tem feito aqui nas principais áreas, né? Acho que resumindo, assim, se fosse colocar a gente em resumo, o Ministério é o Ministério das Águas, né? A gente tem como missão fundamental trazer segurança hídrica para pessoas que ainda vivem uma realidade no Nordeste do país e no Norte de Minas Gerais de não contarem com água para consumo humano. Então a gente tem uma operação carro-pipa executada pelo Comando Militar do Exército do Nordeste Brasileiro, em execução há mais de 20 anos, e a gente está tentando encontrar formas de emancipar a população e tornar essa operação carro-pipa cada vez mais desnecessária, né? Ela é muito importante ainda, mas cada vez mais desnecessária, porque é condição mínima de dignidade a pessoa ter água para consumo. Então, se fala muito do projeto da integração do São Francisco, né? Então, são 12,6 bilhões de reais, né, já investidos. Desde 2019, com a criação do Ministério do Desenvolvimento Regional, a gente investiu mais de 2,54 bilhões na finalização do eixo leste, do eixo norte, e no ramal e na adutora do Agreste, que são as obras acessórias à obra principal, que dão funcionalidade, né, que fazem com que a água realmente chegue nos pontos de atendimento. Então, é o maior empreendimento hídrico do Brasil. E, assim, quem não passou por lá, eu recomendo fortemente que passe. São 477 quilômetros de extensão, sendo 260 no eixo norte e 217 no eixo leste. Então, já na gestão do ministro Rogério Marinho, a gente conseguiu liberar a chegada das águas ao Ceará, a Paraíba e o Rio Grande do Norte a partir da comporta do reservatório de Engenheiro Ávidos, né? A gente fez a ligação final que faltava entre Caiçaras e Engenheiro Ávidos na Paraíba, e dali a gente já permite a alimentação com a água no Rio Piranhas-Açu, que já vai chegar no Rio Grande do Norte. Já vai fomentar os reservatórios do Rio Grande do Norte, né? Então já tem água do projeto da integração de São Francisco sendo levada para o Rio Grande do Norte. O ministro Rogério Marinho está inaugurando essas obras físicas hoje. Então é um dia histórico aqui, porque hoje oficialmente terminam as obras físicas do Eixo Norte da transposição do São Francisco. Então, a gente fez também o início dos testes do Cinturão das Águas do Ceará. A água chegou ao reservatório do Castanhão, né, levando segurança hídrica para 4,5 milhões de pessoas na região metropolitana de Fortaleza. Então, isso é muito significativo aqui para a gente. E em 24 de junho, já de 2021, a gente deu a ordem de serviço da obra do ramal do Apodi, que é a última etapa do Eixo Norte, né? Quando eu falo que a gente terminou a obra física, está entregando a última etapa física hoje, é a última etapa física da obra principal. Então, tem os ramais, né, que levam essa água do eixo principal para os pontos de atendimento, e o ramal do Apodi é a última etapa, dela. Acho que, para quem não sabe, uma curiosidade é que eu devia ter trazido esse slide aqui, eu acabei não trazendo. Ele é uma... Desde a época do Império se fala em levar as águas do São Francisco para levar a segurança hídrica para o Nordeste. Então, tem
Tem desenhos e esboços da época do Império que a gente tem aqui guardados, que mostram que isso já é uma intenção histórica aí e uma necessidade histórica do povo brasileiro, já foi identificada há muitos anos, e agora a gente está conseguindo finalmente concluir as obras e entregar para a população. No Eixo Leste, a gente está testando hoje o ramal do Agreste, né? A bomba foi instalada há alguns dias, e o ministro está com o presidente lá fazendo os testes, e juntamente com a obra da adutora do Agreste, que é um repasse de recursos que o ministério faz aqui para o governo do estado do Pernambuco, a gente vai conseguir levar água para 1,3 milhão de pessoas. E ele já, o Eixo Leste já abastece, né? Então, essas 1,3, além das 1,4 milhões de pessoas que já são beneficiadas em 48 cidades de Pernambuco e Paraíba. Então, assim, a gente tem, eu coloquei isso no começo, para depois a gente tentar ver as diferenças das políticas que a gente trata aqui. Então, isso é engenharia, né? Isso é infraestrutura. É isso que a gente tenta fazer, a gente faz desde de obras muito grandes como essa, até intervenções menores que eu vou mostrar depois. Então, tem um pequeno vídeo da chegada das águas no São Francisco, no Ceará. Eu achei que é interessante, porque quem não teve oportunidade de visitar, eu acho que vale muito a pena. Acho que a imagem vale mais do que eu estou falando aqui. Nós estamos aqui em Jati, no Ceará, testemunhando um feito histórico, que é a chegada das águas do Velho Chico. Nós somos orientados pelo presidente Jair Bolsonaro, desde o início da nossa caminhada, a não deixarmos as obras paralisadas, as obras que estão em andamento, principalmente aquelas que dizem respeito à segurança hídrica e que afetam os estados do Nordeste do Brasil. Então, acho que a imagem mostra bem o tamanho, né? O vulto do que a gente está tentando fazer aqui no Ministério. A gente tem diversas outras obras menores aí de segurança hídrica no Nordeste, são adutoras, canais, barragens, que a gente está tentando terminar e até começar novas. O ministro está fazendo alguns anúncios nos próximos dias aí de novos empreendimentos no Nordeste. A gente anunciou o projeto executivo do canal Sertão Baiano, que é para dar segurança hídrica lá para a região da Bahia, para os municípios do estado da Bahia. A gente está licitando mais um ramal aí da integração do São Francisco, que é o ramal do Salgado. A licitação foi publicada, se eu não me engano, hoje no Diário Oficial da União. Então, a gente está tentando, ao mesmo tempo que a gente está tentando concluir o que estava em andamento, a gente está tentando levar água para cada vez mais pessoas, né? E aí, no contexto já de diversificação, né, porque uma coisa é a segurança hídrica, é o abastecimento humano, outra coisa é a situação das nascentes dos rios, as nossas bacias hidrográficas, né? Elas precisam ser revitalizadas. Então, a gente lançou um programa aqui no Ministério, o Programa Águas Brasileiras, que ele é focado em parcerias com empresas do setor privado para ampliar a quantidade e qualidade da água disponível para consumo e para o setor produtivo, né? Para fomentar o desenvolvimento e garantir mais qualidade de vida. Então, ele tem três eixos, né? O eixo de revitalização ambiental, que é o mote principal do programa, cuja meta é, entre outras, é o plantio de 100 milhões de árvores para revitalizar as bacias hidrográficas do país, as nascentes dos rios, obras de infraestrutura hídrica e desenvolvimento produtivo. Então, a gente já tem 26 projetos selecionados, com 12 empresas parceiras. Eu acho que vale dizer aqui a Ambev, a Vale, a MRV Engenharia, Anglo American, a Rumo Logística, a Stone, a Engie Brasil, o Bradesco, a Caixa, o Itaú, a Neoenergia, a JBS, para fazer revitalização de bacias hidrográficas. A gente já tem um projeto iniciado, três contratos assinados e 11 intenções de patrocínio, que totalizam quase 160 milhões de reais. Então, a gente agradece demais a parceria do setor privado por entender a questão ambiental das bacias hidrográficas do Brasil. E a importância disso para que a água não basta chegar, ela precisa chegar com qualidade.
Então aqui tem também um pequeno vídeo sobre o programa, eu vou passar rapidamente. Dizem que a água não tem cheiro, não tem cor, não tem sabor. Será mesmo? A água está na carne que exportamos, nas nossas roupas, na comida, na nossa mesa, na indústria. A água é a nossa maior riqueza, essencial para o desenvolvimento do país. Com grandes obras, a água já está chegando às regiões mais secas. Mas é preciso fazer mais. É por isso que o governo federal está lançando o programa Águas Brasileiras. Um programa que reúne ações de preservação e recuperação da nossa maior força. Uma das metas é o plantio de 100 milhões de árvores em parceria com a iniciativa privada, inicialmente nas bacias dos rios São Francisco, Tocantins, Araguaia, Parnaíba e no rio Taquari. Estamos cuidando das nascentes, recuperando áreas degradadas e levando água e saneamento para quem precisa. Governos, empresários, agricultores e cidadãos, vamos juntos proteger a nossa maior riqueza. Vamos juntos proteger as águas brasileiras. Dizem que há... Então, assim, além do eixo de revitalização, né, a gente vai... que tem esses patrocínios todos que a gente está recebendo... O segundo edital para apresentação de projetos, ele foi publicado, se eu não me engano, foi ontem. Ele já prevê a possibilidade de compensação de multas ambientais, né, para quem apresentar projetos e forem qualificados aqui no Ministério. A gente conseguiu chegar num acordo com o IBAMA, então tem a possibilidade de compensação de multas também para quem apresentar projetos dentro do Programa Águas Brasileiras. Aí já mudando para habitação, né? O Ministério basicamente, se for resumir, ele é água e é casa. A gente tem uma realidade de um déficit habitacional de 5,9 milhões de domicílios. Agora, isso não é só um problema de produção habitacional em larga escala. A gente vê no gráfico aí que 51% do déficit habitacional é ônus excessivo com aluguel. O que é ônus excessivo com aluguel? São aquelas famílias, compõem esse componente, aquelas famílias que comprometem mais de 30% da sua renda com aluguel. E isso não é uma questão que se resolve necessariamente com produção habitacional em larga escala, né? É uma questão econômica, é uma questão de valor de salário mínimo, é uma questão de regulação. Então, programa habitacional não se presta necessariamente para reduzir o déficit, ele se presta para reduzir componentes dele, né? Porque o maior componente é um componente que a gente entende de difícil enfrentamento com produção, é uma questão mais econômica. Então, a gente tem aí 23% de coabitação e 26% de habitação precária. Então, isso sim, são questões que a gente quer resolver com produção habitacional em larga escala. Aí, no gráfico da direita, a gente vê 24,9 milhões de domicílios em inadequação. Então, quer dizer, são famílias que têm a sua casa, mas elas têm um problema muito grande de carência de infraestrutura, principalmente laje, banheiro, que são... São potes, na realidade do Brasil, a gente fala disso, mas quando a gente vai para o interior do país, a gente vê que a realidade é muito, muito pior do que a que a gente imagina na casa das pessoas. Então, é um problema muito grande ainda a carência de infraestrutura, a inadequação das estruturas edilícias, e também a inadequação fundiária, né? Ainda tem bastante município, muitos terrenos, muitas casas com áreas irregulares. Então, são os dois componentes que a gente chama na esquerda de déficit quantitativo e na direita de déficit qualitativo, que a gente entende que os programas habitacionais têm que tentar, de alguma forma, enfrentar. E aí, já fazendo a primeira diferença entre o programa Casa Verde e Amarela e o antigo programa Minha Casa Minha Vida, né? O programa Minha Casa Minha Vida foi um programa que lançado em 2009 para fazer um movimento anticíclico, né? A gente entende que era necessário mesmo, foi um movimento anticíclico na economia para fomentar a produção habitacional em larga escala e promover geração de emprego. Mas ao focar exclusivamente na produção habitacional em larga escala, o programa Minha Casa Minha Vida deixou de lado, pelo menos durante um tempo, o déficit qualitativo, então, que precisa de ações de melhoria, de regularização fundiária, que é o que a gente está tentando fomentar agora. Então, o programa Casa Verde e Amarela tem uma meta de atender 3,5 milhões de famílias até 2024. É uma política ampla, como eu estou dizendo aqui, a gente está tentando possibilitar soluções para diferentes problemas. A gente está tentando dar eficiência para o gasto público, a gente não conta com o Orçamento Geral da União para fazer produção em larga escala como foi feito antes, então o orçamento que a gente tem que ser usado com eficiência.
E como eu disse antes, o problema era enfrentado apenas com a produção de moradias, mas não olhava o déficit sobre todas as suas dimensões. Então, a gente tem dois objetivos: ampliar o estoque de moradias e regularizar e melhorar as moradias já existentes. Eu já tentei resumir aqui nesse slide todos os resultados que a gente tem. A gente está no Fundo de Garantia do Tempo de Serviço com a menor taxa de juros da história da habitação popular nos financiamentos a pessoas físicas. Então, é 4,25% ao ano, a menor taxa. A gente aumentou recentemente, faz algumas semanas que a gente aumentou o subsídio que o FGTS dá para abater do valor que a família vai financiar, focalizado em famílias até R$2.000. Então, tem acréscimos, por exemplo, em Belém do Pará, chegam a acréscimos de quase 70% no subsídio que a família recebe. O valor máximo ainda é o mesmo, mas a gente adicionou critérios que levam em consideração a situação econômica da família. Então, aquela família que tem uma situação econômica pior, ela vai ter o subsídio ampliado. A gente atualizou os valores de imóveis, eles já estavam congelados há algum tempo, o INCC acumulado é de mais de 17%, então a gente promoveu ajustes de 10% a 15% em todo o país. A gente está fomentando a parceria com municípios e estados, a gente vai reservar um valor do orçamento do FGTS para municípios e estados que deem contrapartida financeira para reduzir e, na nossa intenção, até zerar a entrada que o beneficiário dá. Então, assim, famílias que antes não tinham acesso a crédito vão passar a ter, porque não vão ter que ter uma poupança para fazer o financiamento. E isso a gente já conseguiu o crescimento de contratações de 24% no Nordeste e 12% no Brasil como um todo, né? Nessas famílias com renda mensal de até 2 mil que vinham caindo ano após ano. E a gente lançou um novo programa de regularização fundiária e melhorias habitacionais com meta de 2 milhões de imóveis beneficiados com regularização e 400 mil imóveis contemplados com melhorias, que vai começar, acho que é sempre importante ressaltar aqui a parceria com o setor privado, vai começar com recursos do Fundo de Desenvolvimento Social, que são oriundos de uma doação dos cotistas do fundo, basicamente instituições financeiras e bancos aí do Brasil. A gente, de 2019 a 2021, a gente já passa de 1 milhão de moradias entregues, são 4 milhões de pessoas beneficiadas. A gente retomou 47 obras, né, de 47 mil unidades habitacionais que estavam paralisadas. E a gente estima aí, na metodologia que a gente utiliza aqui, a manutenção e geração de mais de 6 milhões de empregos desde 2019, né, entre diretos, indiretos e induzidos. Aí já passando para a política de saneamento, para tentar não estender aqui no tempo. É o maior problema ambiental do Brasil, né, é um fato. Qual é o tamanho, né? 110 mil quilômetros de trechos de rios estão com qualidade comprometida, segundo a Agência Nacional de Águas e Saneamento. A gente tem uma média nacional de 39% de perdas, o índice de perdas de água. Então, isso significa 10 bilhões de reais anuais. A gente tem mais de 3 mil lixões ativos no país. 46% da população não atendida com tratamento de esgoto, né, com ações de esgotamento sanitário. 54% dos municípios com sistema exclusivo de drenagem e 83% da população atendida com água. Então, estima-se, né, que para universalizar o saneamento até 2033, a gente precisa investir R$700 bilhões. Então, a gente certamente não conseguiria atingir essa meta sem uma parceria muito forte com o setor privado, e é nisso que se pauta o novo marco regulatório. Hoje, o setor privado participa com 6% dos municípios e já é responsável por 20% dos investimentos. Então, o novo marco regulatório, a Lei 14.026 de 2020, ela cria um ambiente de segurança jurídica e de competitividade para fomentar e atrair a iniciativa privada para dentro do saneamento, ao autorizar de uma forma mais segura a concessão das companhias de saneamento, das atuais companhias de saneamento, começando pelas grandes, mas certamente com a questão da regionalização e dos blocos regionais, a gente vai conseguir mais concessões. Então, a meta de, como eu já falei, universalizar até 2033, né, 99% de água e 90% de esgoto. Então, aí os resultados que a gente já tem no curto período, né, a gente sancionou a lei em 2020, e a gente já fez os primeiros 5 leilões para concessão nos novos moldes, né? A gente já fez o leilão da SEDAI, né, o maior leilão de saneamento no país, com são 29 municípios atendidos e 12 milhões de pessoas beneficiadas, né, 13 cidades
da região metropolitana de Maceió, com 1,4 milhão de pessoas beneficiadas. Cariacica e os bairros de Viana, na região metropolitana de Vitória, com 420 mil moradores. 68 cidades do Mato Grosso do Sul, com 1,7 milhão de pessoas. E o recente leilão da companhia do estado do Amapá, em setembro agora de 2021, com 3 bilhões de reais de investimentos para 16 municípios. Então, a gente... as concessões elas estão indo a todo vapor e já criando um movimento de injeção de recurso privado em políticas, numa política que é muito importante para o Brasil. Então, o balanço do que a gente tem feito aqui, né, sobre a gestão do Ministério, né, então, além da a nova tônica são os leilões, né, mas a gente tem uma quantidade de obras ainda muito grande contratadas e que a gente está levando a cabo. Então, tem mais de 118 obras entregues só em 2020, né, só após a entrada do ministro Rogério Marinho aqui. São 3,4 bilhões de reais de investimento e quase 1 milhão de famílias beneficiadas. Além disso, a gente retomou 131 obras que estavam paralisadas e iniciou 88 que estavam contratadas, né? Então, obras que tinham tido promessa de recurso, tinham tido compromisso assinado pela União, né? Já era uma obrigação de pagamento, mas que ainda o Ministério não tinha conseguido dar autorização de início de objeto. Então, são 88 obras, repito, que já estavam contratadas, que a gente autorizou o início. E a gente estima aí mais de 1 milhão de empregos gerados ou mantidos, né, entre diretos e indiretos e induzidos. Aí os próximos leilões que a gente prevê são de Alagoas, com 2,9 bilhões previstos, Porto Alegre, 2,17 bilhões, Rio Grande do Sul, 3 bilhões, e São Simão e Goiás, com 245 milhões. Mobilidade e desenvolvimento urbano, caminhando para o fim da apresentação, né? Então, infelizmente, a gente não conta com recursos a fundo perdido para fazer novas obras. Então, a gente está focando em terminar as obras que estão em andamento e em fomentar financiamentos com recursos FGTS, né? Que é o que a gente chama de programa Avançar Cidades, para obras de transporte coletivo, né? Que estão corredores, BRTs, veículos leves sobre trilhos, metrô. Então, a gente tem uma taxa de juros diferenciada no programa para o transporte, para contratação tanto por entes públicos quanto para empresas privadas, né, que sejam concessionárias, né, de empreendimentos. O programa Refrota e o Retrain, né, a gente também financia a compra de veículos e também projetos de mobilidade urbana sustentável, sempre com recursos do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço. A gente tem um programa de fortalecimento de capacidades governativas aqui. Acho que é válido dizer que a gente tem ações de capacitação de entes públicos, né? Acho que o desenvolvimento institucional do ente público, a baixa capacidade de licitar, faz com que algumas obras demorem muito a sair do papel. Então, a gente está tentando fazer ações de capacitação para os entes públicos, principalmente os menores municípios do Brasil. A gente implementou a Carta Brasileira de Cidades Inteligentes e a gente tem o programa ProCidades também com recurso do FGTS, que permite o financiamento tanto de operações de reabilitação urbana quanto de modernização tecnológica dos municípios. Além disso, a gente tem as PPPs de iluminação pública, né, que são aprovadas ali no PPI, que o próximo slide detalha um pouquinho melhor. A gente tem um conjunto de leilões realizados aí para iluminação pública que já atende 3,5 milhões de pessoas no país, quase 1 bilhão de reais de investimento, E novos leilões já previstos para Campinas, Nova Lima, Minas Gerais, Caruaru, Pernambuco, Camaçari, Patos de Minas, Cachoeiro de Itapemirim, no Espírito Santo, Corumbá, no Mato Grosso do Sul, Toledo, Curitiba, no Paraná e Crato, no Ceará. E, além disso, a gente... acho que eu vou falar isso nos próximos aqui. Então, na carteira em andamento, a gente tem 3,4 mil obras de mobilidade urbana entregues, 3 mil quilômetros de pavimentação, 1,9 mil municípios beneficiados e a retomada de mais de 1 mil contratos que estavam paralisados. Então, sempre seguindo a orientação do ministro de não deixar obras pararem ou paradas. E aí, nas ações de desenvolvimento regional e produtivo, infelizmente, pelo tempo aqui eu não coloquei tudo que a gente faz, mas eu dei um destaque para irrigação como vetor de desenvolvimento, né? Que a gente tem um potencial no Brasil de 30 milhões de hectares de irrigação, e atualmente irriga só 7,3. Então, tem ali os polos instalados, os novos polos e os ganhos. Mas eu queria dar destaque, foi para o leilão da concessão que a gente acabou de fazer,
O edital está publicado, está previsto para 2022, o fevereiro de 2022, o leilão. A gente autorizou a concessão do perímetro irrigado do Baixio do Irecê. É o primeiro, né, do portfólio de concessões e parcerias que a gente tem. É o maior projeto de irrigação da América Latina. Ele fica na região do Médio São Francisco, em Xique-Xique, Itaguaçu, na Bahia. Abrange 105 mil hectares, sendo 48 mil de área irrigada. Isso equivale a 10% da área irrigada da Bahia. Então, só esse perímetro, ele corresponde a 10% da área irrigada da Bahia. Então, os investimentos realizados vão ser de R$1 bilhão, já foram realizados, né, de R$1 bilhão com recurso público. E os novos investimentos, a gente prevê 700 milhões aí com o leilão, e para 31.500 hectares irrigáveis. E já vai beneficiar mais 250 mil pessoas, com potencial de geração de 60 mil empregos diretos e 120 mil indiretos. Então, repetindo, é o maior projeto de irrigação da América Latina que a gente está concedendo para a iniciativa privada agora. Foi sancionada ontem, aí também já com a lógica da atração do investimento privado aqui para o Ministério, foi sancionada ontem a medida provisória 1052 de 2021, ainda não memorizei o número da lei, mas ela reestrutura o Fundo Garantidor de Investimentos em Infraestrutura, que tem R$750 milhões de recurso financeiro em conta. Então, a gente vai regulamentar agora via decreto, ele já está tramitando, a instituição de um conselho com participação do Ministério do Desenvolvimento Regional e do Ministério da Economia, para fomentar a estruturação de projetos para concessões de PPPs. Então, a gente também vai fomentar a garantia para a concessão de garantias, mas o foco vai ser a estruturação de projetos para concessões de PPPs. A gente estima que para cada R$1 bilhão investidos, a gente alavanca 100 bilhões, né, em investimentos privados. Então, a gente está apostando muito nesse novo fundo. Ele está sendo estruturado agora. Eu acho que quem tiver interesse em conhecer, a gente pode marcar uma conversa específica. Acho que vale a pena, porque ele vai ser focado na participação e no investimento privado. E aí, para finalizar e resumir tudo que eu falei, né? O Ministério, só em 2020 e 2021, só na gestão do ministro Rogério Marinho, a gente entregou 8,1 mil obras. Isso são 15 obras por dia. Não tem uma unidade, eu ouso dizer, aqui em Brasília, que entrega mais que o Ministério do Desenvolvimento Regional. Então, são, repetindo, 8,1 mil obras, 8.100 obras concluídas, uma média de 15 obras por dia entregues, e aí gerando ou mantendo mais de 5,5 milhões de empregos. A gente tem aí segmentado por região, e quando eu falo em obras, eu não estou contabilizando os empreendimentos habitacionais, né, que a gente acaba contando em unidades habitacionais, né, os empreendimentos perfazem tantas unidades. Então, a gente vê aí a quantidade de unidades habitacionais entregues nesse período no país, e acho que resume tudo que eu falei, dá uma noção da pulverização e do tamanho do Ministério do Desenvolvimento Regional. Então, já agradecer aí a oportunidade novamente, e aí fico à disposição para a gente conversar. Som, ótimo, obrigado, Daniel. Temos sim algumas questões aqui, queria bater um papo contigo. Daniel, primeiramente, eu gostaria de conversar contigo com relação a esses números. A gente tem um problema vamos dizer assim, no Brasil, até por causa da pandemia, mas de algo que já vinha de antes, a questão dos empregos é emergencial. E eu acho muito bacana que você mostra vários avanços nessa direção no desenvolvimento regional, tantos empregos que são gerados. Mas, vamos dizer assim, no curto prazo, não sei se você teria como compartilhar com a gente uma estimativa até o final de 22 ou até o final de 23, que é o nosso problema mais emergencial em termos de empregos. O que o senhor vislumbra nesse período que essas obras, através do Ministério, conseguiriam gerar de empregos adicionais ao patamar que nós estamos hoje? Olha, eu não tenho o número, eu poderia ter feito esse cálculo aqui, porque a gente tem, eu acho assim, o que eu mostrei aqui na apresentação é a quantidade de empregos que a gente gera com aquilo que a gente já está fazendo, né? Eu não coloquei aqui na apresentação, acho que aí daria para somar, e tem um número aqui sobre a ótica do Ministério, eu não coloquei a estimativa de geração de empregos que a gente tem. Que fosse uma proxy, noção macro. Para cada R$1 milhão de reais de investimento, a gente trabalha com uma média de 22 empregos gerados, mantidos, né? Então, teria que fazer realmente a conta, mas botando aqui por baixo, só
Só com as novas contratações, vou fazer uma conta aqui. Bacana. Uma estimativa meio olhando por alto. Deixa eu voltar aqui. Assim, tudo que a gente fez em 2020 e 2021, a gente tem uma expectativa de cerca de 6 milhões de empregos, né? Sim. Então, eu acho que com o que a gente vai fazer ainda daqui para frente, até o final do governo, aqui só no Ministério, eu acho que daria para falar em mais 2 milhões de empregos. Bacana. 2 milhões e meio de empregos. Outra pergunta, Daniel. Com relação ao PIB, a gente sabe que a gente ouve muitas notícias aí a cada vez que as taxas de juros, a taxa tem que subir, nós temos infelizmente, um cenário de incertezas, e a gente não conseguiu resolver essa lição de casa ainda. E a cada vez que o relatório Focus aparece, as estimativas vêm reduzindo, infelizmente, o PIB do ano que vem. O que eu gostaria de saber é como isso se relaciona com tantas as nossas obras, o que a gente consegue garantir através desse cenário, porque, teoricamente, essas obras vão continuar independente do... Né, não tão independente assim, mas a gente vai ter que ir tocando em frente. Quanto percentual de crescimento para o ano que vem, através desse ministério, a gente consegue impulsionar com as obras que estão aí planejadas? Eu acho que é olhar o valor agregado do PIB da construção civil, né? A construção civil, ela teve... Eu tinha esse número aqui. A construção civil, ela teve, historicamente, aí, uma participação muito grande no PIB brasileiro. Essa participação diminuiu, mas mesmo em meio à pandemia, ela chegou a responder por mais de 1% do PIB. Então, isso é diretamente relacionado com as obras que a gente faz aqui, né? A construção civil é a espinha dorsal do mercado imobiliário nacional. Então, as médias e grandes empresas, construtoras e incorporadoras imobiliárias, elas são responsáveis por 100% do que a gente faz aqui hoje. E, então, a nossa expectativa é que isso seja mantido, né? Então, o PIB o acréscimo do PIB pela atividade da construção civil, ele é basicamente o acréscimo do PIB que o Ministério do Desenvolvimento Regional promove. Excelente. Daniel, em nome da Paving, eu queria agradecer a sua presença aqui, compartilhando tantos dados importantes. Como a gente sempre fala, é extremamente motivacional receber esse olhar técnico detalhado, com números, com o que já foi feito, com o que está sendo feito, com o que vai ser feito. Então, a gente agradece o seu tempo, em nome da Paving, por ter compartilhado isso. A gente parabeniza o senhor e toda a equipe, agradece também ao ministro Rogério Marinho e deseja todo sucesso e que vocês e os senhores possam estar com a gente nas próximas edições da Paving. Uma salva de palmas. Muito obrigado, Daniel. Pode falar uma última palavra aqui de agradecimento com a gente? Claro. Mais uma vez, só um acréscimo. Eu acho que para falar em gasto público, né, eu acho que é importante a gente olhar para como está se comportando a inflação, né? O teto de gastos, ele é medido, ele é atualizado anualmente pelo IPCA. Então, as despesas obrigatórias, por sua vez, boa parte delas são atualizadas pelo INPC, né? Então, talvez uma equalização disso possa dar mais clareza sobre a situação dos orçamentos públicos, né? Então, na medida que o IPCA decresceu bastante com o lançamento do benefício emergencial o ano passado, o teto de gastos para 2021, ele ficou encolhido. Entendi. Em compensação, o acréscimo do IPCA que aconteceu esse ano deve gerar para a gente uma margem, claro que não é uma margem que gostaríamos, mas deve gerar uma margem para talvez alguns investimentos novos no ano que vem. É o que a gente espera aqui como Ministério Setorial, mas certamente o Ministério da Economia vai tratar desse assunto com mais cuidado e mais detalhes aqui do que eu tô expondo. E aí, de novo, em nome do ministro Rogério Marinho, agradecer a participação. É sempre importante demais para a gente conversar com o mercado. As nossas portas estão abertas para todos aqui em Brasília. Eu atendo muitos investidores aqui. Então, sempre que precisarem, a gente está à disposição. É só entrar em contato e a gente agenda. Muito obrigado aí a todos. Muito obrigado. Esse foi o secretário Daniel Ferreira. Até logo. E aqui já dando sequência na Paving, porque daqui a pouquinho nós vamos ter aqui o Talk Show, o cenário econômico 2021-2022, com o Pablo Speyer, o CEO da Vai Torinho S.A., e o Rogério Morgado, radialista da Jovem Pan. Eles já estão aqui. Eu peço a vocês que já cheguem mais para frente, porque a gente vai juntar todo mundo aqui na frente. E você que está em casa, não desligue. Vão ser poucos minutinhos. Preparem-se. Até já!